A gente vem trabalhando desde outubro e a gente começou a trabalhar. O conselho está reunido, veio as toadas, mas antes das toadas veio o tema que foi lançado. Nós já começamos a fase de desenhos, são as maquetes das alegorias. Já começamos a visualizar as três noites do festival. Já temos duas noites prontas, de todo o contexto que vai acontecer, de figurinos, tudo já está pronto. As coreografias montadas já estão prontas, as das três noites. A gente já está esperando só mesmo a fase final da última noite para a gente fazer todo o complemento. Mas eu quero dizer que o Caprichoso está adiantado. O Caprichoso vem mais ousado, mais inovador, fechar mais uma vez o chave de ouro, que é o bicampeonato. Quando eu falo em bicampeonato, eu não falo por demagogia, eu não falo querendo ser melhor que ninguém. A gente sempre pé no chão, a gente sempre procura estar com o pé no chão, mas a gente vem esse otimismo. A gente está nessa sessão de quebrar tabus. Se Deus quiser, a gente confia em Deus primeiramente, confia na nossa equipe, confia no nosso Livre e em toda a equipe que está fazendo o Boi Caprichoso. O difícil é você ser campeão, e se manter campeão. Ou seja, aqui no nosso caso é um bicampeonato. E já tem previsão para a data de lançamento do CD do Caprichoso? Bom, a gente sempre, esse ano é uma novidade, porque a gente vai fazer mais uma vez o DVD do Boi, que é em duas datas diferentes. Uma era março e outra era abril, e agora nós vamos unificar. Tanto a gravação do DVD quanto o lançamento do CD é dia 20 de abril. E a outra novidade é que nós vamos gravar uma parte do DVD em Manaus.